Senhor te escolheu. És eleito de Deus, uma obra tremenda Ele tem com você. Sinta Espírito Santo se movendo sobre ti, sobre todo o teu ser. Ouça o chamado que ecoa em teu coração. Você é escolhido para receber de Deus a unção. Se revista de toda a armadura do Senhor Jeová. Não tenha medo, siga em frente, nada pode te parar. Avance como um rolo, compressor e esmague todo o mar. Derrube as muralhas com um golpe poderoso e fatal. Não dê trégua para o inimigo, ataque sem parar. Seja insistente e não deixe pedra sobre pedra. Você é um soldado invencível para combater. Pois Jesus assim te fez, não há como perder. É em nome de Jesus que você vai vencer. Ele te dá autoridade e todo o poder. Não existe inimigo páreo pra você. Pois com este general não há quem possa não. Seja forte, seja grande, seja muito mais. Seja um crente corajoso, sem medo e temor. É assim que você deve encarar a luta. Tenha fé nesse teu Deus e lute, meu irmão. Esse general não há quem possa não.